Esse é o sistema de som para maquetes da Bachmann. Serve tanto para maquete escala HO como outras escalas. Nós vamos apresentar o som como ele é recebido na caixa. A ligação é extremamente simples, basta ligar os terminais na saída do seu controlador eletrônico, como aqui mostrado. O acionamento é muito simples, é só apertar o botãozinho. Sistema de som diesel. Bem, montado o esquema, você só coloca a tampa do tanque de óleo, tem uma fendazinha para alinhar o produto, e o som que passa a ser é este aqui, o som diesel da buzina do trem.